Capa, foto. É verdade, que é uma moto nova, uma moto zero. E o Carlos Eduardo está por aqui, campeão, campeão do estado, campeão do Mato Grosso do Sul, várias vezes, e também no Campeonato Paraguai, campeão brasileiro. Carlos Eduardo, o pessoal está ali, o pessoal que torceu, o pessoal veio para aqui bancado para ver você participar dessa categoria, porque você é uma pessoa humilde, uma pessoa educada, uma pessoa que todo mundo torce por você, torce pelas suas vitórias, e fica um parceiro com a tua pilotagem, vê a tua pilotagem, gente filmando, a gente tava olhando ali, gente filmando você fazer aquela parabólica da Brahma Show ali, fazer quase relando o guidão no chão. Parabéns! Para quem que você manda essa vitória e para quem que você quer agradecer, meu irmão? Ah, feliz, eu fico muito feliz, cara, com a corrida, o negócio que falou, a gente procura fazer um espetáculo com o público, a gente treina, a gente dedica o máximo, e é a recompensa da gente da corrida, né? Quando a gente consegue andar bem, que a gente vê as pessoas filmando, agradecendo, torcendo. É, quero agradecer primeiramente a Deus, parabenizar o pessoal da organização, agradecer ao Juliano, parabenizar pessoalmente, porque um espetáculo desse. Cara, foi emocionante, todas as etapas foi bem recebido, a pista teve um tratamento legal, só tem que parabenizar ele. E a todos os competidores também, todas as categorias, parabéns a todos. E esperamos que o ano que vem podamos vir e correr. Valeu, Carlos Eduardo. Daqui a pouquinho nós encontramos ali no pódio para nós entregar aí uma salva de palmas para o Carlos Eduardo, recebendo aí um aplauso do público. O Juliano está ali segurando a sua moto.